Essa é a focinheira de combate, né? O modelo predador da Bandog. Ela tem uma construção para o cão trabalhar a mordida de maneira real e de maneira que potencialize a mordida do cão. A maioria dos modelos que a gente vê por aí de ser combate, ela trabalha de maneira que o cão ele sofre muito o impacto da pancada, da vontade dele na hora da mordida. A construção do nosso modelo, ele funciona de maneira que o cachorro trabalhe a mordida, tenha toda a região do focinho protegida e melhore e potencialize, né, esse estímulo e a sensação do combate, né? Ela tem essa construção de uma estrutura bem rígida, que nem um capacete de futebol americano, né, que protege todo o combate do cachorro, né? O desejo desse trabalho é um combate frontal, então ele tem que segurar bastante a pancada. Esse é o modelo Bandog, revestido por dentro. Tem um acabamento para o cachorro realizar a mordida. E a gente faz a pintura customizada, né? Nesse caso aqui é o modelo caçador de humanos, né? E ela também tem esse detalhe aqui, para quem está trabalhando ou enfim treinando, quer manter o drive do cachorro, a excitação, explorar de outra maneira, ou numa ação real onde você vai avisar com o impacto. O segundo momento é real, vai tirar a focinheira do cachorro na hora. Então você pode colocar, o cachorro está lá, realiza o ataque e você, puf, agora é para valer. Então essa é a focinheira modelo predador combate da Bandog.